Canção pelo ator Alexandre da Azevedo, disco da Casa Edson. Sai da residência, mal derrompe a aurora, pelos campos fora, o senhor reitor. É colhendo as touros, com palavras leigas, vai transpondo veigas, laranjais sem flor. Mas ao ver o ninho, levantar-se o gaio, e esse solaio, vendo-se o azar. Quem te deu patife, tão ruim conselho, então eu mais velho tenho-te a acordar. Surge uma porta, corta na trunaça, e o reitor que passa, lhe pergunta e ri. Minha confessara, que enganava um santo, porque choras tanto só de ver-me aqui. Ao dia o avisa, e o não cumprimenta, o que assim começa, vendo de revés. Rome, não conheces, não pagaste a missa, fica-te remita para a outra vez. Isto definido, roto e trampo, que lá vem chorando, logo interrogou. Sei que o pai doente, não o tenho visto, toma lá baixo, o filho que lá vou. E lá vai seguindo, triste, cabisbaixo, a dizer tão baixo, que nem se ouve dar. Sim, senhora renda, que me vem da sola, volta a triste mola para quem mandar. Pelas na barriga, pelas na estrada, causa e quebrada, franco e surreal. Ei, viva a nossa chapa, que surpresa é esta, não se desmeta, não se faz o mal. E depois ao longe, ver como ela corre, o leitão que corre, quase a não ter vó. Para dar-lhe um beijo, não seria em menos, se eu tivesse a menos 40 anos só.